Onde é que nós estamos? Deixa eu ver se você se lembra. Salmo 118, verso 24. Verso 24. Pode, Dodô. Este é o dia que o Senhor fez. Regozijemo-nos e alegremo-nos nele. Vamos repetir esse versículo? Este é o dia que o Senhor fez, regozijemo-nos e alegremos-nos nele. Pai, eu preciso ter consciência de que a tua palavra é a verdade. Que o Senhor tem um dia especial para nós, nós queremos aprender a viver na alegria do Senhor, no nome de Jesus, Amém. É, depois de várias considerações sobre este salmo messiânico, já falamos aqui alguma coisa deste salmo que está onde? No meio da Bíblia. Quantos quantos capítulos estão para o direito e quantos estão para a esquerda? 594, para lá e para cá. E o Salmo 118, bem no meio. É um Salmo que, na sua essência, ele fala da suficiência de Cristo, da pessoa de Cristo. E hoje eh, nós chegamos ao versículo 24, onde somos convidados a nos regozijar rego rego num certo dia. Temos uma festa pelo caminho e precisamos aprender a festejar nessa festa. Este é o dia que o Senhor nos fez. Antes eu quero. É, no domingo passado eu me atropelei um pouco nessa, nessa coisa e deixei de ver um, um ponto muito importante. É, que é a pedra que os construtores rejeitaram? A lei da primeira menção desta pedra, a lei da primeira menção, normalmente na Bíblia, ela, ela reflete o conteúdo da Revelação posterior, onde uma palavra aparece pela primeira vez com um sentido. E nós queríamos hoje pegar um pouquinho, porque. Este dia que o Senhor nos fez está ligado com esta pedra. A pedra que os construtores rejeitaram, esta veio a ser a principal pedra de topo, pedra de cúpula, pedra de esquina na cabeça, não pedra de alicerce, simplesmente. Nós já vimos que esta pedra, primeiro ela veio baixa, depois ela ficou alta. É a pedra baixa a pedra ferida, Cristo, na terra. A pedra alta é Cristo exaltado, glorificado. Duas palavras são interessantes, porque a língua hebraica ela tem uma conotação de dar os sentidos: Tsuvur, a pedra baixa. selá a pedra alta. Cristo crucificado, Cristo exaltado. Mas a primeira vez que aparece a palavra eben. Que é a pedra que os construtores rejeitaram, ela acontece em Gênesis 28. Nós vamos para o versículo 10, 28 de Gênesis, e vamos chegar até verso 22. É, ela aparece aqui como casa de Deus, como congregação, como conjunto de relacionamento. Então, nós vamos ver quando Jacó fugia da casa do seu pai. Jacó era o filho criado na barra da saia da sua mãe. Foi criado com preferência. Os dois, os dois nenéns começaram uma guerra no ventre da mãe. A sua mãe, percebendo que havia duas: um, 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 o seu ventre era um ringue. Ela clamou ao Senhor, ele disse: São duas nações que estão aí dentro de você, e o mais velho servirá o mais novo. Então nós temos toda uma história de um passando o pé no outro, levando vantagem que é a história do ego humano. E quando Jacó chegou o ponto de, no seu restaurante, fazer uma comida para comprar a primogenitura. Do seu irmão... Depois com outro prato especial... Trocando... Gato por lebre... Ele vendeu... Pediu a, a, a benção do pai... Roubou a benção do pai... Ele teve que fugir de casa... E quando ele fugia de casa... Deus se revela a ele... No caminho... E esta revelação é importante... Porque ela vai nos mostrar... Que mesmo os fugitivos de Deus, Deus os alcança. Quando você está fugindo de Deus, Deus vai lhe perseguindo para lhe alcançar. Não é perseguindo para lhe perseguir, mas para lhe alcançar. Para lhe conseguir uma nova dispensação de conhecimento da graça dEle. Então Jacó chegou naquele lugar e ele tomou uma pedra. Vamos começar, verso 10 partiu jacó de berceba e seguiu para Harã. tendo chegado a certo lugar ali passou a noite pois já era só o posto tomou uma das pedras do lugar fê-la seu travesseiro e se deitou ali mesmo para dormir eu queria só que voltasse aqui uma coisa é interessante ele tomou uma das pedras Esta pedra. Eben é tem o um sentido da pedra que os construtores rejeitaram. Travesseiro de pedra, meu caro, não é nada muito confortável. Mas esse era. Ah, continue agora. E sonhou e exposta na terra uma escada cujo topo atingia o céu, e os anjos de Deus subiam e desciam por ela. Para! Os anjos não desciam e subiam. Os anjos subiam e desciam. Preste bem atenção, porque isto tem a ver com a pedra que já tinha descido. Com aquele que já estava sobre a terra, na pessoa de Cristo. Esse texto vai aparecer depois, lá diante, na revelação de Deus. Continue. Perto dele estava o Senhor e lhe disse: Eu sou o Senhor, Deus de Abraão, teu pai, e Deus de Isaac. A terra em que agora estás deitado, eu te darei a ti e a tua descendência. Deus está dizendo uma coisa: ó. Eu te tá darei. Lembre-se que Deus não negocia, ele dá. Ele não vende. Ele não troca. Quem troca é Apolo, não Javé. Quem faz negócio são os deuses deste mundo. O Deus da Bíblia é o Deus que dá. Ele dá-se. Ele se dá. Isto aqui é tudo para você. Tadarei. Tá, Continue. A tua descendência será como o pó da terra. Estender-te-ás para o ocidente e para o oriente. Para o norte e para o sul. Em ti e na tua descendência serão abençoadas todas as famílias da terra. Eu quero chamar a atenção para pó da terra. Porque a descendência de Abraão é comparada a duas figuras. As estrelas do céu... E o pó da terra, quando a Bíblia fala que as, os descendentes de Abraão são como as estrelas do céu, ele está falando dos descendentes de cima, ou seja, dos filhos de Cristo, do Israel de Deus. Quando ele fala do pó da terra, está falando de, da família de descendente de Jacó, das doze tribos de Israel pó da terra. É o povo nascido da, da descendência de Jacó. Do céu, como as estrelas do céu, são os descendentes de Isaque. Os descendentes de Isaque são diferentes dos descendentes de Jacó. Mas Jacó não é descendente de Isaque. É, mas ele está falando da tribo de Judá. Ele está falando de Jesus. Os que descem do céu. Tem dois descendentes, o do pó da terra é gente, tu és pó, para o pó voltarás. O de cima são como as estrelas do céu. Continue: Eis que eu estou contigo e te guardarei por onde quer que fores, e te farei voltar a esta terra, porque te não desampararei, até cumprir eu. Aquilo que te fei referido. Quem é que está por trás de todo o projeto da vida de Jacó? É o Senhor. Eu estou atrás disso. Eu estou levando você ao fracasso e eu vou levar você à conversão e eu vou lhe fazer um príncipe manco. Mas você é meu. E quando cumprirem todas essas coisas, eu farei você voltar a essa terra. Continue. Despertado Jacó do seu sono disse: Na verdade,. O Senhor está neste lugar e eu não o sabia. Esse é um conceito muito interessante, porque nós temos um conceito de Deus localizado no tempo e no espaço. Este conceito de Deus localizado é chamado enoteísmo, é um conceito arcaico de Deus. Nós já falamos que Deus não queria um templo feito de pedras, porque Deus não habita nesses templos, ele queria uma tenda onde fosse móvel. Nós temos a tendência de botar a casa de Deus é aqui, não a casa de Deus é onde dois ou três estiverem reunidos em meu nome, aí eu estou no meio deles, vocês são a casa, são as pedras vivas. Mas nós temos essa tendência de colocar locais como casa de Deus, mas Deus não habita. E Jacó pensou que Deus estava na casa do Pai dele, e ele disse, Ele está nesse lugar também, e eu não sabia. Eu não sabia que Deus é um Deus móvel. É um Deus que. se... Porque a revelação, ela é progressiva. Inicialmente é uma revelação de um ponto, depois de uma linha. Que são as sucessões de pontos. Até chegar no absoluto da revelação de Deus, que é Cristo. Depois de Cristo, não tem mais nada para Deus revelar a nós. Ele tem toda a revelação completa em Cristo Jesus. Continue. E Temendo disse: "Quão temível é este lugar! É a casa de Deus, a porta dos céus." Por favor, este lugar é Betel. Bet casa, El Deus. Esta é a casa de Deus, a porta dos céus. Onde é que é a porta dos céus? A casa de Deus. Onde é a casa de Deus? É onde Deus está com o seu povo. Aí é a casa de Deus. Isso é a porta do céu. Continue. Tendo se levantado Jacó, cedo, de madrugada, tomou a pedra que havia posto por travesseiro e a erigiu em coluna, sobre cujo topo entornou azeite. A mesma pedra que foi travesseiro agora é coluna. Os quatro patriarcas da Bíblia Abraão, Isaque, Jacó e José. Cada um tiveram quatro coisas interessantes na vida deles. Jacó, perdão, Abraão construiu quatro altares. Isaac cavou quatro poços. Jacó construiu quatro colunas. E José teve quatro sonhos. E você vai estudar para não cair de quatro. <laughs> E esses assuntos são importantes. Esta coluna é a primeira coluna da vida de Jacó. É a coluna que representa a casa de Deus. E ele ungiu com azeite. A pedra que os construtores rejeitaram é uma pedra untada. É a pedra que é derramado o espírito sobre ela. Continue. E ao lugar, cidade que outrora se chamava Luz, deu o nome de Betel, Betel, que é casa de Deus. Fez também Jacó um voto dizendo: Se Deus for comigo e me guardar nesta jornada que empreendo, e me der pão para comer e roupa que me vista, de maneira que eu volte em paz para a casa de meu pai, então o Senhor será o meu Deus. Até e... então Deus não era Deus dele. Ele faz uma promessa baseada numa condição. Ele não conhecia ainda a graça. Se for lá, se for cá, e a coisa acontecer desse jeito, ele não pediu muita coisa, não. Só roupa e comida. Esse Deus vai ser comigo e ele vai, ele vai ser meu Deus. Continue. O Senhor será o meu Deus e a pedra que erigi por coluna será a casa de Deus. E de tudo quanto me concederes, certamente eu te darei o dízimo. O dízimo é um assunto que conhece, começou com o avô dele. Algumas pessoas dizem que o dízimo não é bíblico do Novo Testamento, não é assunto do Novo Testamento. É também do Novo Testamento, porque Jesus disse o seguinte: vocês costumam fazer muitas coisas, dão o dízimo do endro, do cominho, da, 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 tem uma outra que eu agora esqueci, é o endro, o cominho e a hortelã. E se esquecem da misericórdia, do amor. Vocês devem fazer essas coisas sem omitir aquelas. Então o assunto é também do Novo Testamento. Mas o dízimo é um assunto da graça, não é da lei. E eu vou dizer o seguinte: o dízimo não é um teto por onde nós devemos partir. É um piso. Por onde nós devemos começar? O dízimo não é para Deus, é para corrigir o nosso problema. O nosso problema é a avareza. Nós somos avarentos e possessivos e dominados pelo dinheiro, e Ele quer nos libertar para sermos guiados por Deus. Deus enriqueceu Jacó muitas vezes. Mas aí nós terminamos para dizer a pedra que os construtores rejeitaram é Cristo crucificado, ressuscitado, que nos tornou Salvador, maravilhoso, que não desiste de mim nem que a vaca tussa. É... Esta pedra ela revela o travesseiro, que significa descanso. Há uma coluna que significa firmeza e ligada à comunhão com o céu. Todo o tempo apontando para a suficiência de Cristo. Vimos também domingo passado que esta pedra, que os construtores rejeitaram, ela não apareceu aqui na terra assim. Ela caiu do céu. Sem auxílio de mãos. Lembram-se disso ou não? Quem teve domingo passado aqui. Quem teve domingo passado aqui. Levanta a mão quem teve domingo passado aqui. Agora a turma está escondendo o jogo, porque... Quem não teve está escondendo o jogo. Eu, eu vi gente que teve e está escondendo. Viu? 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 Escondeu o jogo. Muito bem. Como foi que essa pedra apareceu aqui na terra? Lembra-se do sonho de Nabucodonosor? Nabucodonosor era o rei do maior império havido na época, ele teve um sonho. Qual foi o sonho dele? Uma estátua. Como é que era a estátua? A estátua tinha uma cabeça de ouro, tinha um peito de prata, tinha uma pelvis de bronze e tinha as pernas de ferro e pés metade de bar. O que era aquele sonho? Ele, ele, não, ele teve o um sonho, mas não guardou o sonho, nem queria que as pessoas, os magos, adivinhassem o sonho dele e interpretassem. Os magos tentaram negociar, diz: O senhor conta o sonho e nós te damos a interpretação. Ele diz: Não, você me diz qual foi o sonho e me dá a interpretação. Aí ele disseram: Ninguém era capaz disso. Então, Nabucodonosor mandou matar todos os. os os sábios da Babilônia. Quando a notícia correu, Daniel chamou os três amigos dele e foram orar. E ao orar pediram a Deus. Então eles procuraram o chefe do comando de Nabucodonosor e disseram, nós temos o sonho e a interpretação da parte de Deus. E lá Daniel diz, a cabeça de ouro é o rei e o reino de Nabucodonosor. A Prata, governo medo persa. Depois, governo grego. Quando o quando Napoleão morreu, os quatro generais tomaram conta, racharam e aí Roma veio as pernas. Casamento e de repente uma pedra cai do céu. Aonde? Nos pés. E o que, que aconteceu com, a, com a, a imagem? Virou farinha. E quem que era aquela pedra? Aquela pedra é Cristo. E o que, que aconteceu com os governos do mundo a partir do cristianismo? Foram dissolvendo, dissolvendo. Mas a história não termina aí. Depois nós vamos ter no livro de Daniel... E depois nós vamos ter no livro de Apocalipse, que haveria a restauração de um novo reino da partir dos pés ou dos chifres ou poderes de Roma. E vocês estão vendo o alinhamento que está acontecendo na Europa. Que é da Europa que está o governo de Roma. Quando os dez países ou os dez povos se alinharem todos, os descendentes de Roma e os seus aliados, quando os dez estiverem juntos, então, vai haver a manifestação do governo do anticristo. Esse negócio está bem adiantadinho bem adiantadinho. Agora, o cronômetro de Deus é diferente do nosso. Não fica ninguém apavorado, mas eu mando dizer para vocês aqui: bota de molho a sua barba. Prepare o seu passaporte. E pode demorar mais ou menos. Mas não vai demorar muito assim não. Não temos mais muito tempo não. Eu até algum tempo atrás estava pensando em neto. Mas agora já estou conformado que não posso não, não ser avô é... esta pedra enigmática cristo que veio a este mundo para estabelecer um reino na sua graça agora ele diz assim este é o dia que o senhor nos fez Regozijemos-nos e nos alegremos nele. Que dia será este? Que dia de celebração? Que importância tem este dia na liturgia do povo de Deus? O que significa esse regozijo que a Bíblia está nos chamando a atenção? Eu quero dizer o seguinte: quem foi o autor desse Salmo 118? Existem três possibilidades, não há, com certeza. Alguém que diga, Este foi o autor. Uns dizem que foi um autor pós-exílico. E que este dia estaria ligado ao dia dos, da festa dos tabernáculos. Uma festa de celebração da riqueza, da prosperidade da terra. Outros dizem que. Quem escreveu este livro, que escreveu este uh, salmo, foi Davi, e que este dia é o dia da libertação do povo dos seus inimigos, preferencialmente, e em razão de vários estudos pegando pessoas que tiveram condições de levantar esses dados com melhor Profundidade do que eu eu fui para cima deste, desses autores, como Matthew Henry, como Gilley, uh, eu creio que esse salmo seja um salmo de Moisés. Já disse por várias vezes aqui nesse processo, e que este salmo está apontando para um dia messiânico. Um dia de libertação de Deus. E domingo passado nós passamos por alto em Zacarias capítulo 3. E vamos olhar hoje 9 e 10. Zacarias. Eles estão vindo da Babilônia. O sumo sacerdote Josué estava vestido de roupa indigna, roupa suja. Roupa de mistura do babilonismo. Babilônia é a terra do humanismo. É a terra de Tamus. Ah, quem é Tamus? Tamus é o deus filho da Samiramis. Quem é Samiramis? Samiramis é a virgem que ficou grávida de Ninrod. Quem é Nimrod? Ninrod é filho de Cush. Quem é Cush? Cush é filho de cão. Quem é cão? Cão é filho de Noé. Que casou com uma das filhas de Caim. Cão é aquele que estuprou o seu, o seu pai Noé. É o pai da pornografia. E quem é Tamuz? É o símbolo do falo. E que está em toda a cidade que tenha mais de 100 mil habitantes. Vocês vão encontrar em Londrina. Vão encontrar em todas as cidades um falo, nem que seja pequenininho, um falinho, mas é falo e é motivado pelo movimento dos iluminatis, da maçonaria, dos sistemas humanistas deste mundo, contra a cruz, que é a loucura de Deus. Esses sistemas mantêm a religião baseada no mérito e não na graça. E a gente vai des descobrir que a teologia se divide em duas partituras, desde Caim até Abel, desde Pelágio até Agostinho, desde Armínio até Calvino. Ou de um lado e do outro. É o lado do humano contra o lado do divino. Da ação da carne contra a ação do espírito. São duas posições. Vocês vão encontrar isso pelo tempo da Bíblia para sempre, para frente, para frente, para frente. Então, eu acho e creio que este dia é o dia da pedra. Vamos lá. Vamos lá. Zacarias, capítulo 3, versos 9 e 10. Porque eis aqui a pedra que pus diante de Josué. Sobre esta pedra única estão sete olhos. Eis que eu lavrarei a sua escultura, diz o Senhor dos Exércitos, e tirarei a iniquidade desta terra num só dia. Naquele dia, diz o Senhor dos Exércitos, cada um de vós convidará ao seu próximo para debaixo da vide e para debaixo da figueira. Vamos voltar? Vamos voltar para aqui? Porque eis aqui a pedra. Que pedra? A pedra que os construtores rejeitaram. Qual é a pedra que os construtores rejeitaram? O calvário. Cortada no tempo de Salomão para construir o, o templo de Salomão... Que nunca foi pedido por Deus. Já vimos isso domingo passado. Vamos gastar tempo. É um templo permitido, mas não requerido. Templo de pedra que Deus não habita. Deus não habita em templos feitos por mãos humanas. A Bíblia não pode se negar. Deus não ia pedir um templo de pedra se Ele não habita em templo de pedra. Se ele não habita em templos perfeitos por mãos humanas, seria um contrassenso? Qual era o templo que ele estava falando? Era a sua congregação, era o seu povo, é um relacionamento que ele tem com gente. Deus cheira gente, Deus se humaniza, Deus se encarna, Deus tem intenção com gente e não com monumentos. A pedra que os construtores rejeitaram, aqui está a pedra, diante de Josué, sumo sacerdote. Sobre esta pedra, sobre essa Heben, única, não tem duas, não tem três, não tem meia, é única. Estão sete olhos, estão toda a visão, a visão completa. Eis que eu lavrarei a sua escultura, Diz o Senhor dos exércitos, Javé Sabaiot, e tirarei a iniquidade desta terra num só dia. Que dia é este, queridos irmãos em Jesus Cristo? Que dia é este que é para celebrar? É o dia da redenção universal em Cristo Jesus. É o dia em que o Senhor foi para uma cruz. Para levar os meus e os seus pecados. Esse é o dia. Dia de que? Dia de celebração. Dia de regozijo. Alegremos-nos. E folguemos. Nesse dia. Porque o Senhor realizou uma tão grande salvação. É dia de alforria, meu irmão. É dia de tirar o cabresto. Que estava no pescoço do cavalo. Ele se inclinou para nós, para tirar a religiosidade farisaica, esta religiosidade legalista que se põe com leis e comportamentos, e para nos dar a liberdade do seu Filho em nós. Todas as coisas me são lícitas, gritava o velho apóstolo, mas nem todas me convêm, Por que não me convém? Porque eu não me deixarei dominar por nenhuma delas, por que não? Porque Cristo vive em mim. Este legalismo hipócrita tem matado gente, destruído pessoas. Isso é a religião do inferno, comandada pelo humanismo, não por Jesus Cristo. Deixa eu me queimar. Não posso, por hipótese alguma, ficar subserviente a esses sistemas malignos que estão afogando as pessoas e colocando peso quando Jesus Cristo disse, o meu fardo é suave, minha canga é leve. Não, meus irmãos, não é evangelho, não. Isso é religião. Eu tirarei a iniquidade e o pecado desta terra num só dia. É aí, no verso 10, ele vai dizer uma coisa extraordinária. É lindo demais para meu coração velho. Não sei se eu aguento 10, meu filho, 10, minha filha, sei... Naquele dia, naquele dia, que dia? Este é o dia. Naquele dia, diz Javé, Sabaiot, o Deus dos exércitos: cada um de vós convidará o próximo para debaixo da vide. Que vide é esta? Eu sou a vide verdadeira e meu pai é o agricultor. E para debaixo da figueira, que figueira é esta? Que figueira é esta? É aquela que Natanael disse: por acaso, de Nazaré, pode surgir alguma coisa que preste. E Jesus disse assim: Eu te vi debaixo da figueira. E Natanael pergunta: Quando foi que o senhor me viu debaixo da figueira? Agora, porque tu está dizendo? Que figueira é esta, meu irmão? É a figueira que topa com a escada que desceu do céu. Você quer que... É preciso pegar lá o texto. Capítulo 1 de João. Uf. Ai, Senhor Jesus. 41 a 51. Vamos lá ler. Você sabe, irmãos, eu, eu, eu fico, eu fico às vezes, quando eu vejo, quando eu vejo, tentando roubar a suficiência de Jesus Cristo, até mesmo nas nossas das nossas liturgias, nos nossos, a gente vai tentando roubar a suficiência de Jesus, tirando menos, menos, um pouquinho, nem que seja um pouquinho. Meu Deus, que amor foi este teu por mim. Eu não posso dizer sem emoção. Isto é falso. Todas estas coisas são falsas, pode parecer, mas é falsa que não for autêntico, não for legítimo Cristo tudo em todos. Não vai, não funciona. Ele, ele... achou, pode ler. Ele achou primeiro o seu próprio irmão, Simão, a quem disse: Achamos o Messias, que quer dizer Cristo. Não, ele começou no lugar errado? Não, tá bom, tá bom, tá bom, esse é André. embora, continue. E o levou a Jesus. Olhando Jesus para ele, disse, tu és Simão, o filho de João. Tu serás chamado Cefas, que quer dizer Pedro. A pessoa está chamando e está indo para chamar. E está chamando o outro para ir para debaixo da vide E para debaixo da figueira. Continue. No dia imediato, resolveu Jesus partir para a Galileia e encontrou a Filipe, a quem disse: segue-me. Ora, Filipe era de Betsaida, cidade de André e de Pedro. Filipe encontrou a Natanael e disse-lhe: achamos aquele Achamos quem? Achamos aquele Achamos quem? de quem Moisés achamos escreveu quem? na achamos lei. Achamos quem? A Humberto escreveu um livro. Pastor Humberto escreveu um livro, Achamos Aquele, Achamos Aquele, quem é aquele? Aquele de quem Moisés escreveu na lei e a quem se referiram os profetas: Jesus o Nazareno, filho de José. Engraçado que vai botando a descendência dele mais miúda: filho de José, filho de um carpinteiro, mas essa é a pedra. Bora. Perguntou-lhe Natanael, de Nazaré pode sair alguma coisa boa? Respondeu-lhe Filipe, vem e vê. Presta bem atenção nesse texto, que esse texto aqui é muito importante. Não se discute, não se prova, se experimenta. Vem, experimente. Aleluia. Olha lá, pode alguma coisa boa vir de Nazaré? Quem é Nazaré? Nazaré é uma cidadezinha velha da Galileia. Já veio profeta de Galileia? Vê Messias de Galileia? E de Nazaré? Nós somos cheios de preconceitos. Jesus não nasceu em, Belém, em Jerusalém. Foi nascer em Belém. O que é Belém? É uma ruptelazinha. Poucinho lá, um lugarzinho insignificante para quebrar a castanha na boca dos grandes. Quem era ele? Um inexpressivo que nasceu numa manjedoura. Mas esse inexpressivo tem amor suficiente para salvar você e a mim e a humanidade toda. Pode vir, vem ver, vai lá, mora. Jesus viu Natanoel aproximar-se e disse a seu respeito, eis um verdadeiro israelita em quem não há dolo. Ele, não tem, não é, ele pode até ter culpa, mas não tem dolo. Não é maldoso. Os, os, os advogados já sabem a diferença de dolo e, e culpa. Todos nós temos culpa. Alguns têm dolo. Sabe quem é que tem dolo? Os religiosos. Que negam a suficiência de Cristo. São dolosos. Tem gente que fala bobagem por ignorância. Tem culpa, mas não tem dolo. Aqui tem um israelita que não tem dolo. embora Perguntou-lhe Natanael, onde me conheces? Respondeu-lhe Jesus: antes de Felipe te chamar, eu te vi, quando estavas debaixo da figueira. Que figueira é essa? Seria um pé de figo qualquer? A figueira é um tipo de Israel. É aquela figueira que ele disse lá, naquele dia, cada um chamará para a vite e para a figueira. Não é o Israel nação, mas o Israel povo de Deus. Vós sois o Israel de Deus. Vós quem? Vós que sois filhos de Abraão. Filho de quê? Filho do pó não, filho da as estrelas, Filhos de Cristo, estes são aqueles que vão para debaixo da figueira e vão para debaixo da videira e ficarão debaixo dela, recebendo a suficiência de Jesus Cristo, como aquele que salva, como aquele que santifica e como aquele que glorifica. Por favor, por favor, não venda por menos, não, porque eu não compro. Ainda que a igreja não seja o prédio, é imprescindível a reunião dos seus irmãos em comunhão. Não seja a igreja. A igreja não é esse prédio aqui. Isso aqui não é a igreja. Esse prédio aqui é é o barraco onde a igreja se reúne. Mas ela pode se reunir debaixo de uma árvore. Ela se reúne debaixo de um na beira do rio vai ver a história da igreja na Bíblia e em todos os lugares. Na casa de Áfia, na casa de Trifosa e Trifena. Quem eram essas pessoas? De Roma. A igreja se reunia lá. Hã? Nas catacumbas. E se reúne aqui e se reúne em outros lugares. Isso aqui, apesar de mas a importância está na reunião. Como é que a Bíblia diz lá no Salmo 133? Que, que, que roubam esse, esse salmo para um outro processo humanista, mas que ele não é do processo humanista, é da casa de Abba. Ó quão bom, e quão suave ou agradável é que. Os irmãos se sentem unidos. Vai lá para o hebraico. Se sentem unidos. Não adianta a internet. Você que está aí preguiçoso na internet. Você que fica acomodado. Eu não estou falando para o doente. Agora escuta. O doente não pode vir. Está doente. O que está com problema. Não pode, mas o preguiçoso que fica em casa porque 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 fica é mais cômodo ver pela internet. Você está sabendo o que você está perdendo? Do agradável e do suave que os irmãos estejam juntos, sentindo o cheiro um do outro, o cheiro precioso do unguento que desce da cabeça de Arão pela e pela barba e que desce. O que cheiro é este? É o cheiro da humanidade, é o cheiro do sofrimento, é o cheiro da dor que eu tenho que estar junto com ele, eu não posso ficar longe do meu irmão. Eu preciso sentir tão só o perfume francês, mas eu também preciso sentir o suor que sai do seu corpo. A dor que está nele. Eu não posso tocar de longe, tem que estar junto. Debaixo da figueira debaixo da videira não quero uma igreja onde eu tenha que fazer o, o culto por o, até, até hoje estão fazendo sabe como perdão de pecados pelo internet confissão por o programa confessa e lá perdoado Acendendo vela por, inter por internet. <laughs> vocês brincam. Com Deus disse: Eu quero que vocês estejam reunidos. Não é bom que vocês fiquem longe uns dos outros. Eu ouvi de longe, eu estava me preparando para entrar ali. Escutei o Eric lendo o texto de he Hebreus. Como é costume de alguns de se dispersarem, não é bom ficar junto. E o que, que você vai fazer? Nada. Vai ficar com ele. Perguntaram a Madre Teresa de Calcutá, uma vez. Madre Teresa, o que, que a senhora faz tanto tempo na presença de Deus? Você, você vai para o quarto, você fica lá tanto tempo? Ela disse, eu fico na presença de Deus. O que, que ele fala para você? Nada. E o que, que você fala para ele? Nada. E por que, que você fica com ele? Porque nós nos amamos. Ah, você entende isso? Ou você é do, daquelas pessoas que só querem ouvir barulho e liga a televisão em casa para escutar a voz da televisão, porque você não pode ficar só, porque se você ficar só com você mesmo, você não aguenta ficar? Mas Deus quer ficar conosco e quer que a igreja se reúna. E que dia é esse? É o dia em que nós celebramos o Yom Kippur. <laughs> o que, que é o Yom Kippur? O dia da purificação, Zacarias capítulo 13, verso 1. Eu hoje não marquei o horário, mas eu estou em cima. Estou correndo aqui. Eu esqueci de marcar o negócio. E... Mas pode deixar, meninos, que vamos acabar já. Zacarias 3, 13, 1. Naquele dia, naquele dia haverá uma fonte aberta para a casa de Davi e para os habitantes de Jerusalém, para remover o pecado e a impureza. A casa de Davi tinha se fechado. Jerusalém tinha se fechado. Mas onde Jesus Cristo foi ser sacrificado fora dos arraiais de Jerusalém para ser uma fonte aberta? Para quê? Para quê? Para quê? Eis o Cordeiro de Deus que remove o pecado do mundo, que tira o pecado do mundo. Eis o Cordeiro de Deus, a fonte aberta da do perdão universal. Você é um perdoado. Eu virei-me para uma senhora com cara de carju murcho e olhei para ela e segurei na mão dela e disse: "Querida, você sabe que você é perdoada?" Ela disse: "O quê? Você é uma perdoada?" Como assim? Tem um Deus louco que amou você loucamente e que morreu uma morte que não era dele, era sua, para lhe perdoar de toda a sua culpa. Aí as lágrimas rolaram. A maior parte das pessoas não sabe disso. E nós que estamos sabendo, não estamos chamando para debaixo da árvore, debaixo da vida e debaixo da figueira, dizendo: já saiu! Já foi tirado. Não tem mais. Fui trocar os pneus do carro essa semana, porque tem que ir para o Piauí. E pneu velho é perigoso. Então, na hora de. Preciso. Vai demorar umas 4, cinco horas. Porque eu vinha, tinha que buscar um pneu em Maringá. Então me leva para casa. Então veio uma moça para me levar para casa. Como é seu nome, querida? Loza. Loza. Você já imaginou por quê? Não. Meu pai era japonês e o escrivão, um safado, porque ele queria dizer rosa, mas japonês não diz rosa, diz loza. Loza. Diga interessante, Losa. E, Mas eu quero contar uma coisa de um que é maravilhoso, que te ama loucamente. E nós gastamos 20 minutos conversando sobre Jesus. Que oportunidade maravilhosa para dizer para ela aqui debaixo da figueira. E debaixo da Vide a abrigo e a perdão de todos os nossos pecados. No final, quando ela despediu, ela disse: "Foi tão bom saber que eu sou amada e perdoada". As pessoas precisam saber. Quem são as pessoas que precisam saber? Aquelas que Deus bota no encontro da gente? Na fila do ônibus, do banco, fila de banco, como demora a fila de banco? até velho de 60 anos está demorando que não pode demorar mas tem que chegar lá fica uma fila enorme é que as tem velho demais. Eu preciso dizer, gente, olha, o pecado e a impureza foi libertado num dia, naquele dia, é o dia da celebração. Que dia é este? É o dia da iluminação do Espírito Santo. 1 Tessalonicenses capítulo 5, versos 4 e 5. Quando o Espírito Santo vem revelar que há um dia especial, nós não somos mais da noite, nós somos do dia. Nós somos o povo do dia, não o povo da noite, da madrugada. 1 Tessalonicenses 5, 4 e 5 Mas vós, irmãos, não estáis em trevas para que esse dia, como ladrão, vos apanhe de surpresa. Porquanto vós todos sois filhos da luz e filhos do dia, nós não somos da noite, nem das trevas. Que dia é este, meus irmãos, que é dia da luz? É o dia da revelação do Espírito Santo mostrando que Jesus Cristo já fez uma obra completa e cabal por você e por mim para que nós vivêssemos livres do medo, da condenação e da culpa. Este é o dia da aceitação universal, do perdão ecumênico, da reunião do povo redimido. E da iluminação e da revelação do Espírito Santo como nossa eterna salvação. É um dia de alegria que se atualiza cada dia da experiência daqueles que foram libertos pela obra suficiente de Cristo Jesus. O dia de hoje é o tempo da comemoração de nossa salvação. Hoje, eu estou alegre por causa daquele dia. Que se atualiza Salmo 104 versículos 34 e 30, 33 e 34 Salmo 104 cantarei ao Senhor enquanto eu viver cantarei louvores ao meu Deus durante a minha vida seja-lhe agradável a minha meditação eu me alegrarei no Senhor. Eu, eu pergunto para você. Você tem se alegrado na salvação de Deus? Você tem se esbanjado, se lambuzado com esta salvação de Deus? Ou você ainda é daqueles que come parcian, parcimoniosamente as migalhas que caem e pegando assim no dedo? Ou você está sentado comendo? assim, abundantemente desta salvação, dizendo, Deus, muito obrigado, por teres me aceito incondicionalmente. Você tem feito isso assim mesmo, escancarada? Eu gosto muito quando Watchman diz assim, eu não estou preocupado pelos problemas que me acontecem, eu quero ver onde estão os meus aleluias depois dos problemas. Porque nós temos uma tendência, quando o negócio vem aqui para adoecer, o problema, nós dizemos, oi que porcaria. E você devia dizer, oh aleluia Senhor, este é o dia que o Senhor me deu. É o dia da redenção. É o dia da salvação. Eu queria lembrar aqui que Leonardo Ravenhill, um pregador que morreu no final do século XX, ele disse que um cristão que não demonstra alegria em seu modo de viver, é um difamador da pessoa de Cristo, pois ele se diz liberto e ao mesmo tempo vive escravo do seu mau humor. Misericórdia, isso me pegou da cabeça aos pés. Por que você não celebra? Este é o dia que o Senhor te fez. Regozijemos-nos e alegremos-nos nele. Mas tem chuva, tem tempestade, mas o roxinol canta nos dias de tempestade. É, Terça-feira é, nós fomos lá a Arapongas para dar uma palavra na casa de uma irmã. E quando nós estávamos saindo de uma outra irmã que estava sofrendo muito com a perda, um problema da filha que estava com. sofreu um acidente, quebrou a coluna, quebrou a, a bacia, estava um sofrimento. E nós fomos orar por aquela irmã. E logo em seguida do lado estava a outra que disse assim, eu sou o roxinol. Eu disse, oh bendito roxinol, glória ao Senhor Jesus. Porque há domingos atrás, quando nós falamos sobre esse assunto aqui, ela estava sentada aqui e ela entrou como membro do coral dos sapos. E saiu daqui como roxinol de Jesus. Então ela se declara, eu sou o roxinol. O sapo transformado em roxinol. O que significa isso? Aquele que vive murmurando e reclamando e requieto, só falando das coisas, dos problemas, que de repente, por algum milagre que Deus fez no coração dele, ele passa a cantar o láferos, o roxinol, no dia da tempestade. Sem a verdadeira alegria, o cristianismo não passa de uma comédia de palhaços ou de uma tragédia de piratas. Ser cristão e não ser alegre é um contrassenso diante da mensagem do Natal. O anjo disse, não tem mais. Eis que eu vos trago uma nova de grande alegria que será para todo o povo. Por quê? Porque hoje na cidade de Davi vos nasceu o Salvador, que é Cristo o Senhor. E isso será o único sinal, o qual é o sinal que o Senhor vai me dar. qual é o sinal maravilhoso que o Senhor vai me dar? Vou dar uma criança com cueiros. Esse é o sinal de que Deus está na terra. Uma criança envolta em panos e deitada numa manjedoura. Isso é um motivo da alegria, é temos Salvador na terra, que se interessa por gente insignificante. A dona do hotel Blue Tree Viu a sua secretária atendendo um cliente com a cara fechada? Ela lhe enviou um bilhete que dizia: Sorria, minha querida, você foi contratada e está sendo paga para sorrir e tratar bem os hóspedes. Sorria. <laughs> E agora? Jesus Cristo não nos enganou, meu irmão. No mundo vocês vão ter o quê? Tribulações, mas tende bom humor, bom ânimo. Ou uma versão contemporânea que me encheu o coração, que diz o seguinte: o voo que vocês embarcaram, no voo que vocês embarcaram, vocês vão passar por turbulências severas. Mas sejam bem-humorados. Celebrem na tempestade, façam festa na fornalha e deem conserto no cárcere. Esta é a sua agenda para o dia de hoje. Vocês foram salvos pela graça para serem alegres e transmitirem a alegria da salvação para os que se encontram tristes neste mundo de desesperanças. Vocês são minhas réplicas para esse tempo. Sejam alegres com a minha alegria. Eu a financio para vocês. Eu lhes garanto o sucesso nessa emprestada. Empreitada. Mesmo quando houver muita dificuldade, diga: Aleluia. Aleluia. Eu fiquei tão maravilhado ontem no, na formatura da Lucila. Os irmãos lá no, do FS, FT. FTS FTSA Subiu um, um irmão, um irmão africano para receber o diploma. E ele subiu com tantos aleluias que eu me empolguei. Porque não é comum hoje. Nós vivemos numa igreja nossa aqui, nossa igreja, uma igreja que é, ela é parcimoniosa nos aleluias. Para não sermos ridículos, nós às vezes somos secos. E então aquele cara subiu. E aleluia! E aleluia! E eu disse, é, esse africano sabe o que está dizendo. Como eu posso ter uma vitória eterna e ser tão para não ser ridículo e não gritar? Este é o dia que o Senhor me fez. Este dia da redenção eterna, da aceitação incondicional, do Yom Kippur, do perdão universal, da congregação de todos os filhos de Abba debaixo da figueira e da videira. Este é o dia da revelação do Espírito Santo, para você e eu vivermos, vivermos com aleluia nos nossos lábios. Muito obrigado Senhor pela taca, muito obrigado pela vergonça. Depois um dia eu vou explicar a vocês o que é vergonça, por enquanto hoje não dá. Mas muito obrigado também, porque tu transformas. a cadeia num palácio da tua presença eu posso te louvar no meio da tribulação porque é o senhor deus de toda a graça oh deus bom a mensagem que você acabou de assistir faz parte do ministério de comunicação palavra da cruz temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo distribuímos também Gratuitamente, o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone/fax zero, operadora 43 3322 3037 ou pelo e-mail com, palavradacruz.com.br. Visite-nos também pelo site www.palavradacruz.com.br. Graça e paz.